There's a change in the wind that's blowing, and I've still got blood in my heart. And though we might not know where we're going, I promise we'll never be apart. Just pick me up and never let me go. We don't need much as long as we're together, together, together. Oi, gente, agora a gente está indo conferir o bairro Punta Carretas. O que que tem nesse bairro? É um pedaço da praia, né? O shopping, que falam que é bem legal. O Parque Rodo. O Parque Rodo a gente já foi lá, né, no nosso primeiro dia. E agora a gente vai ver o shopping. Talvez a gente fique lá até a hora do jantar. Vocês. Espero que não muito. A gente vai também passar num supermercado que tem dentro do shopping agregado pra comprar umas coisinhas pra gente tomar café da manhã. Tomar café da manhã, principalmente. E fazer uns lanchinhos, porque não tá fácil. Porque não, é fácil, gente. O lugar é realmente caro. É bem caro pra você comer em restaurante. Até pra. A gente comprou um negócio num Mercado Express aqui e deu praticamente o valor de uma refeição, então. É, duas embalagens de salada, alface, mais um pão, suco e água, já deu R$45. É. Café da manhã no McDonald's também, mais R$40. Pesado. Esse é o shopping Punta Carretas. Olha como ele é bonito, gente. Got your name, don't remember where we met. But what I do recall is the shit you put me through, but not you. Esse é o melhor shopping do mundo. Olha essa cadeira. Ah, que delícia. Gente, isso é muito sacanagem. Olha isso aqui. Eles deixam a barra assim, ó, na tua cara. Olha isso aqui. Ó. Ai, gente, isso aqui deve ser muito bom. Cara, eu tava morrendo de vontade de experimentar o... Como é que chama? Blue cheese bacon. Blue cheese bacon. Não é bem parecido com o da foto? É, não é nada parecido com o da foto. Mas essa batata de quatro queijos tá, ó. E essa daqui é com bacon com cheddar. Também deliciosa. Olha que bonito esse bairro à noite. Quanto a salada aí? É tipo uma porção individual, né? R$39,90. R$289,90. Olha o tamanho desse alfajor.
Fomos no mercado depois do shopping. Aí a gente quis comprar umas coisinhas, né? Pra gente improvisar uns lanchinhos, porque comer aqui não tá fácil, né? Como a gente tá juntando, querendo juntar dinheiro, então a gente não vai ficar gastando muito em supermercado. Em supermercado não, em restaurante e tal. A gente tentou dar uma economizada e tal. E a gente passou no mercado hoje, um mercado meio carinho até, assim, é tipo um pão de açúcar. Angelone, dependendo de onde você estiver. Aí olha só o que eu comprei. Só essas coisas aqui deu R$141. Suquinho de laranja, doce de leite que meu amigo Brunovich indicou, disse que é muito bom. É, pãozinho, baguete, tomate, queijo de cabra, que pelo que eu vi não ia sair tão caro assim, comparando com o preço do Brasil. Eu adoro queijo de cabra, quase nunca como, né? Porque é carinho. Mozzarella, média luna, que eu tava com vontade. Mexerica, né? Que acho importante a gente comer uma frutinha pelo menos uma vez por dia. Huevos. E um macarrão tipo yoki. Tipo um yakisoba. Que provavelmente a gente vai dividir em algum momento aqui. Aí salada, salame, que a gente vai fazer lanche pra levar amanhã no passeio. E é isso, pessoal, mas tudo 141 mangos. Ah, tem essas coisinhas aqui de menina também. Acharam caro? Eu acho, a Thalita disse, ah, parece em euros, né? Eu acho que se a gente tivesse na Europa, a gente tinha conseguido comprar mais coisa com menos. Não tenho certeza também. A few minutes later. É, tá uma noite maravilhosa, tá fresquinho, não tá frio nem calor. Nem ventando. Tá até. Você consegue ver até as estrelas. Então a gente vai tomar um traguito. Tomar uns bons drinks. Uns bons drinks numa rua que a gente passou com a van e achou legal. Vamos conferir como é que é. Uma coisa que é importante ressaltar, se sente super segura aqui em Montevidéu. É. Tipo, a gente tá passando numa rua vazia. E a gente não sente assim que precisa esconder as coisas, sabe? Né? Uhum. Tudo bem uma que. Uma sensação estranha. É uma coisa importante, né? Pro brasileiro, que o brasileiro não pode ter nada, né? E já fica preocupado em ser assaltado, em perder, etc e tal. Então, fique tranquilo, que aqui se é bem roubarem, de boa. Se não se preocupe, porque eles não serão violentos. Só dá se você quiser, entendeu? Ah, mentira. Ó, gente, essa é a rua que a gente viu, que a gente achou legal e que a gente veio aqui dar uma volta. É o 21 de setembro. A gente viu que tem bastante comércio e a gente já viu uma choperia bem bacana ali pra trás. Não dá pra ver aqui. Mas ela... Mas ela parece ter muita coisa interessante. Uma avenidinha gostosa de andar. Vamos ver o que tem. Olha só. É um boulevard. Acho que é uma casa de chá. Uma casa de chá? Ah, tem ice cream, salad. Muito bonitinho. Gente, olha que charme esse McDonald's. Umas cadeirinhas diferentes. E aqui, cara, todo McDonald's praticamente tem um McCafé junto. Não, veio correndo pra entrar na frente toda. E aí, não, o McCafé é uma coisa que até tem no Brasil, mas não vingou tanto. Mas aqui. Acho que tem um motivo. Ó. Que eu percebi que na hora do jantar aqui, eles nem sempre acho que comem comida igual a gente, viu? Vi muita gente na hora do jantar tomando café. Comendo. Sim. Um lanchinho, assim. E a gente tava aqui falando que a gente não viu gente obesa aqui, sabe? Pelo menos em Montevidéu. A galera é bem fitness, tá sempre se exercitando. Muita gente saindo da academia esse horário. E também é caro pra comer, né, gente? Cause the scars that we prove that it's true. And the ones that bleed remind.
escolhemos aqui pra sentar, tomar uma cerveja ou um vinho se tiver, né? A gente tá com um vinho. Só, gente, aqui nessa cervejaria tem algumas cervejas com algumas bandeirinhas aqui, né? E aqui tem um nível de amargor. Mas até ela pediu, foi perguntar uma coisa sobre a cerveja uruguaia. E aí ela trouxe um pouquinho pra degustar. Achei legal. É, na verdade, assim, eu queria o espanhol, né? Meu espanhol muito bem falado. Eu queria perguntar se a gente conseguia sentir, porque aqui diz que tem maçã e canela. Maçã e canela. E eu queria perguntar se a gente consegue sentir a maçã e a canela. Porque às vezes é só o fundinho, né? Mas ela entendeu que eu queria sentir, que eu queria provar a cerveja. E ela trouxe um pouquinho. Ah, mas legal, né? Uh-huh, é, como tudo, carinho aqui. Então, uma pint, né? Grande. Mais ou menos R$18. Pensando por esse lado, até que não é tão caro, né? Das coisas que tem aqui, acho que é um preço razoável. É. Uma pint é praticamente 600ml de cerveja. E a gente pediu também essa Faina por mais ou menos R$12. São aquelas casquinhas de pizza, né? Olha aqui. Essas são as Fainas que a gente achou que era isso aqui. Imagina que não fez de propósito. Ah, dia hoje? Quinta. Thursday. Ouch. Qual que você pediu? Scottish. Singing a song. Confesso que estou aí um pouquinho boratita. Uma pint de cerveja escocesa. E eu tomei uma Golden Ale. É, foi muito bom. E foi o, segundo a Thay, o rolê mais barato que a gente fez até agora. Foi o café da manhã no McDonald's, se eles não tivessem cobrado duas vezes. É. Então é isso, pessoal. Se você... Pera aí que tá... Cadê a luz aqui? É, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu curtir e até a próxima.